gente retomou o projeto que a gente começou lá em 2019, 2020, começo de 2020, antes da pandemia. E na correria, na loucura, a gente colocou uma data e inaugurou esse espaço que atrás, que está atrás de mim, que você está vendo neste momento. E ficou com a nossa cara, como a gente acreditava que seria, do jeito que a gente gosta. E a gente agora está nesse primeiro dia inaugurando, junto com quase toda a nossa equipe, pessoas do Brasil todo que a gente nem conhecia ainda. Então é um momento muito emocionante poder proporcionar tudo isso para essa equipe. Pô, aqui a equipe é um bando de amigos, assim, que se reuniram para um projeto que cada um acredita, né? Então, todo mundo acredita no mesmo projeto e tá todo mundo indo para esse foco, né? Indo pro foco de fazer isso aqui dar certo. Eu tenho só um mês de empresa, mas que para mim já tá sendo, tipo, muito transformador na minha vida. Difícil, né, resumir em algumas palavras, anos de trabalho. É muito difícil resumir. Isso é muito emocionante, né? Quando a gente começou falando hoje, né, mais oficialmente, eu falei que esse é o espaço onde eu cresci. E eu nunca imaginei que eu ia ter uma empresa nesse espaço, né? Aliás, eu nunca imaginei que eu ia ter uma empresa. Mas isso é muito gratificante. E ver as pessoas juntas, tipo, isso se torna realidade, né? E essa é uma construção de todo mundo. Não é uma coisa só minha e do Paulo. O espaço tem muito a ver com um dos nossos valores, que é a integridade, que é justamente o conjunto, né? O inteiro de uma equipe. Né? Independentemente de quem tenha criado um projeto, é um projeto que é do time. Um setor não existe sem comunicação com o outro, que é integridade não no sentido de setor, mas de empresa. Tinha visto o espaço aqui, era uma estrutura totalmente diferente, agora tá tudo estruturado bonitinho, é uma sensação diferente, né, nova. E, sei lá, a gente percebe que tá no caminho certo, né, isso, pelo menos pra mim, isso é importante. Só dizer que eu me orgulho muito de vocês, de cada um, de cada uma que deve estar assistindo esse vídeo, e que eu tô muito feliz de estar podendo celebrar isso com você. Merci beaucoup de tout mon cœur.